Galera, se soubesse o medo que eu tava de postar o vídeo que eu postei hoje, mano, que eu escondi a Porsche por todo esse tempo, tá ligado? Boa tarde. Eita, pega, boa tarde. E aí eu postei o vídeo, mano, e foi o resultado mais incrível que eu tive, acho que, no meu canal nos últimos tempos, tá ligado? Mano, deu... Sem brincadeira, mano, deu muito mais que 500 mil de view uma hora que travou. Mano, vocês têm noção que vocês travaram o YouTube hoje pra mim, mano? Vocês, tipo, travaram o meu vídeo, tá ligado? E aí, aqui, ó, 149 mil likes em menos de uma hora, em uma hora, e 59 mil comentários. Mano, 59 mil comentários, tipo, é muita, muita coisa. Tipo, foi o vídeo, mano, você tá doido, velho. Tipo, então, mano, é isso. Eu acho que eu já vou tomar minha decisão, tá ligado? Eu vou começar um vídeo daqui a pouco, vou tomar um banhozão. E aí eu vou começar o vídeo e aí, mano, vou postar essa semana aí no canal o que eu vou fazer, demorou? Mano, muito obrigado pelo carinho de todo mundo que me segue. Você tá doido, mano. Tamo junto, véi. We'll be right back.